É, e como você vai estar ajudando a gente aí? Porque a gente tá desconfiando que ele tá me seguindo. Ele tá te seguindo? Ah, não, Sim. fechou. Vamos fazer o seu Cara. escolta então. Você tá indo pra onde? Faço questão de Estarei fazer com escolta você, pessoal em tá, irmão? você. Você vai sair Será comigo? dessa e espero que não tenha nenhum tipo de trauma. Tá todo mundo Senhor. assustado e. Ah. Então, Deixa eu você também vai falar. sair A gente dessa. vai Boa se. sorte A pra gente você vai. no A gente vai. tratamento aí, irmão. Obrigado. Tudo, tá? Aí, Mas aluno. eu. Valeu, Você irmão. prefere ser calvo? Você prefere ser careca, aluno? Prefere ser calvo assim? Cara, se for pra ser calvo desse nível aí, vai desculpando aí, viu? Eu tô melhor ser um carecão, sabe? Cabeça. Porque a É. careca dá um tom, dá um. Como é Irmão, que eu seu posso dizer? braço tem mais cabelo que sua cabeça. É por isso mesmo, doutor. Ô, senhor. Caroninha, Sim, senhor. caroninha. Oi. Consegue a Senhor, mas caroninha, dona? assim. Ô, senhor, mas eu sou Irmão, não careca, pega mas é carona com porque é o esse cara, irmão. seguinte. É, Não eu. pega, tá ligado? Não Como é que eu pega. posso dizer? Mete pé. Pode ir, doutora. Pode ir, Não, não, eu tenho um primeiro. charme. Eu tenho um charme. Irmão. Charme, com certeza.